vinha, já tinha o trem, não era? O trem trazia de comer, deixava na estação que tinha ali, aí subia para o povo. Agora tudo era ruim. Feijão era ruim, o gramíxol, açúcar era ruim, o feijão era furado. Era só para matar o povo mesmo, para ficar livre. Aqui morria numa base de 50 pessoas por dia, compadre. Morria aqui no campo e levava lá para o cemitério. Chama-se o cemitério do Zé Gelado. O pai nasceu em 15. Em 32 foi a seca, né? Ele morreu com 96 anos. Que eu passo lá, menino, que eu passo que olho para aquela cruz que meu pai via. Que lá no lugar do cemitério tem um cruzeiro de mapa, aqui tem um. Até um dia desses fizeram o campo lá, arrancaram a ossada de gente. Que outro não sacava. Chegava a estação. Ah, fica por aqui mesmo, é isso? É, porque diz, ó, tem a estação, tem o trem que vem, não vai para Fortaleza, deixa aqui mesmo. E aí... E a gente cuida dele. Mas eles não disseram que ia ser um campo de concentração. Eles inventaram que as obras do açude do Patu iam ser retomadas. Ah, é? Aí o pessoal foi atraído por trabalho. Nossa. E não para ficar preso. Mas quem se inscrevia, entrava e não saía. Houve uma fraude. Se você fizer uma pesquisa cuidadosa dos flagelados nas cidades, eles chegam pedindo trabalho. Eles nunca dizem assim, ah, eu quero esmola. Não, tem trabalho para mim. Eu morava num sítio, mas eu vinha sempre aqui na cidade, porque eu sou daqui, eu era daqui. Eu vinha e ia lá, visitava o campo de concentração, lá do outro lado do rio. A senhora lembra dessa seca de 32? Demais, demais, terrível. Terrível, as estradas cheias de gente de toda parte, de todos os estados, passando de um estado para outro. Eu lá no sítio e as estradas cheias de gente. No alpendre da minha casa se arranchava centenas de pessoas toda noite, passando a pé para outros estados, para o Piauí, para o Maranhão. Muita miséria, muito sofrimento. Gente demais. Os barracão, um barracão enorme, de ponta a ponta do acampamento. E eles alojados ali, debaixo de latadas de folha. Folha, a cobertura era folha. Era só adulto? Criança demais. O povo tudo morrendo de fome, doente. E morrendo gente demais, não sabe? Era duas turmas caçando, cavando ralado e outras enterrando, né? Aí ficava, findava o dia, naquele dia não dava para enterrar tudo, ficava para outro dia, não sabe? Muita miséria, muita fome, muita derrota, muita morte, de gente morrendo. E certo que foi um ano de horror, um ano de infelicidade para quem era pobre, não sabe? Sabe qual foi o que eles cometeram? Foi que usaram o campo de concentração Salvador Pompeu, a alvenaria. Foi o único campo que primeiro usaram todos os prédios, as 160 casas para estar flagelado. Uhum. Quando não coube mais, foi que fizeram abarracamento. Todos os demais campos são abarracamento. Você não encontra nada. É só um abarracamento. O que eles faziam quando acabava a seca? Tocava fogo em tudo. Tem uns tanques aí. Aí o menino ajeitou, mas fica vazando de novo. Eu vou ajeitar. Aí se chover, se Deus quiser, enche. Se não, eu vou ter que trazer nele.
pai vigia, ele tá com 9 anos, viu? Muito, muito clamor, muita fome, muita miséria, muita doença, viu? Graças a Deus, lá em casa, ninguém teve doença, não sabe o povo que vinha de longe, tudo morrendo de fome. Era seca muito grande, viu? As crianças morreram. Botava ele dentro desse campo. Aí a turma morava dentro dessas barracas velhas de papelão, de o que eles podiam cobrir para se cobrir. Pegava muita lepra, pegava muita doença, né? Aquelas doenças aí, que hoje é que estão descobrindo que aquilo ali é uma doença simples, né? Enfraquecimento, aquela coisa toda. E o Getúlio Vargas arranjou um jeito de fazer a hospedaria para eles ficarem mais abrigados, né? Era o abrigo, que era a hospedaria, como hoje é os albergues, né? Mas havia uma coisa muito profunda, era a quantidade de gente que vinha, né? Que era o famoso caçaco, né? Que a seca era grande, né? E o meu pai veio na lavra dessa, como caçaco também. Aqui ele... Ah, o papai chegou aqui em 28. Ali do outro lado da Avenida São Gerardo, de lá eu ouvia os gritos e as rebeliões que havia aqui nessa nossa hospedaria, sabe? E acontecia muito rebelião, porque era muita gente parada aí, sem ter nada, não tinha nem o que comer direito, né? Aqui é um local histórico, por quê? Porque na seca de 1915, Raquel de Queiroz, escritora cearense, primeira mulher a entrar na Academia Brasileira de Letras, escreveu um romance chamado O 15, que é a seca de 1915. O que é que ela narra? A epopeia da família de Chico Bento, que sai de Quixadá para Fortaleza, a pé, e eles vêm para onde? Para este local. Neste local, que vocês podem ver, à minha esquerda, à minha direita, reto até a avenida ali, funcionou o campo de concentração do Matadouro. Por que do Matadouro? Porque em 1915, aqui tinha um enorme matadouro. Então o trem chegava com os flagelados da seca de 15, despejava o gado para poder matar, para fornecer carne para a Fortaleza, que era tudo mato, e também descarregava o incômodo da seca, que era quem? O flagelado, o molambudo, o faminto, o caçaco. O memorial que falou, é uma das coisas de lembrança para ficar, porque aqui acabou tudo. Saiu o trem, como ele falou, saiu a estação, saiu todo mundo, aí fizeram essa avenida. E o último que ficava de lembrança para nós aqui que mora no bairro, que eu sou ferroviário aqui há 30 anos, era uma lembrança dessa para ficar, para a gente, né? Na leitura do livro da Raquel de Queiroz, o 15, ela já fala de um campo de concentração. E quando eu li o texto, eu achava que era assim uma criação literária, né? Ficção. E depois eu fui ver, não, que de fato era um episódio que tinha acontecido. Era uma formação de um espaço para aglomeração dos flagelados, para a concentração dos flagelados, e que em 32 isso se multiplicou em 7, concentrou. E aí eu fui entendendo melhor como é que os ricos, eles tratam
o distanciamento dos pobres no Brasil de forma absolutamente cruel, né? Tão cruel que esses espaços ganhavam na imprensa um discurso humanista. Isso vai ser o melhor para eles. Vamos concentrá-los, porque é melhor do que deixá-los dispersos, passando fome, etc, etc. Então, precisamos resolver, precisamos ajudá-los, precisamos acolher com alimento, com atendimento médico, etc, etc. Então, o discurso é muito humanista, o discurso é sempre o discurso da ajuda. Aquilo que a mim, que ficava muito claro para mim, de como isso vai se estruturando historicamente, né? Então, 1932, ou os campos de concentração, por mais que nos assuste, tem a carga da nomenclatura, né, porque a gente associa aos campos de concentração nazista, mas não é um episódio isolado, não é um fenômeno isolado. É o trato das elites, é o trato dos ricos para com os pobres no Brasil. Eu tenho a esperança de que a gente não volte a um cenário de horror nessa medida. Porque antes nós não tínhamos os grupos tão bem organizados em nome de palavras como água, como terra.